Hoje já beneficiamos mais de 3 mil jovens no estado do Ceará. Então a gente acredita que com iniciativas como essa, a gente possa contribuir com uma nova geração de jovens que consiga realmente permanecer em seus territórios, consiga ter um nível de renda, consiga realmente enxergar todas as oportunidades no território.